contrate um serviço de seguro viagem com Energia Finances, a sua melhor opção de viagem. Você já parou para pensar nos riscos que o frio traz? Quando a gente pensa em inverno, a gente pensa nessa coisa linda, bela. Mas a verdade é que o inverno também tem muitos riscos, principalmente pra gente, ou qualquer outra coisa viva, se é que sobra alguma coisa viva. Principalmente nesse ano, onde está fazendo temperaturas desgraçadamente frias, onde a gente está chegando facilmente nos menos 20 e alguns dias ao menos 30, e já chegou inclusive aos menos 40, esses dias existe o que eles chamam de cold advisory, ou aviso de frio extremo. E por que isso é perigoso? Mas é o seguinte, o corpo humano funciona na base de seus 37 graus. Mas são de bebês que costumam ter a temperatura um pouco maior. Quando começa a ficar muito frio, o hipotálamo, um troço que tem dentro da cabeça, ele manda uma mensagem para o resto do corpo, ou melhor, muitas mensagens, provavelmente ele manda um spam avisando para o corpo para se manter vivo da melhor maneira que ele puder. E a melhor maneira que o corpo tenta se manter protegido do frio é através da circulação sanguínea. O sangue, além de nutrientes, ele tende a carregar também calor. Os vasos sanguíneos se contraem e ele tende a mandar sangue das extremidades do corpo para o tronco e para a cabeça, né? O cérebro, senão, vai pro cacete. Quem que se ferra? Mãos, pés, nariz, orelhas, cara. Aí você tá ferrado. Se você acha que não foi suficiente o frio por si só, lembre-se que ainda tem o vento. O tal do wind chill pode chegar em alguns lugares a menos 70 graus aqui no Canadá. Existem três coisas que acontecem que são muito conhecidas aqui no Canadá. Frost nip, frostbite e hipotermia. Eu falei hipotermia mesmo, não falei hypothermia porque dane-se. Frost nip é basicamente queimadura pelo frio. Isso existe? Existe. E é nojento. E funciona muito parecido com uma queimadura normal. Criam bolhas, fica aquele negócio cheio d'água. O frost nip geralmente acontece na base da epiderme e da derme, nas camadas mais externas da pele. O frostbite é um troço mais desgraçado. Eles chamam de ulceração pelo frio. Geralmente quem se ferra com essa história são escaladores, os caras que sobem essas montanhas geladas, esses picos congelados, e ficam muito tempo expostos a temperaturas extremas. Ele realmente ataca nos níveis mais internos da pele. Geralmente é sinal de necrose. Suas extremidades então ficaram pretas e provavelmente você vai ter que amputar alguma coisa. Não! Quem se ferra com essas coisas são gente desabrigada, mendigos, quem trabalha na rua, quem é amante de esportes externos, crianças e, finalmente, idosos. Se não bastasse esses três, tem um quarto elemento que também é muito conhecido aqui, chamado de windburn, que é queimadura pelo vento. Você acha que isso é besteira? Né não. Sabe que o vento em alguns lugares aqui no Canadá pode fazer a temperatura baixar a menos 70 graus. Menos 70 graus. Eu não conheço nenhum lugar que fica tão frio assim. Nem Marte. O que ela faz é arrancar ainda mais a camada de gordura natural que tem na pele. Com isso, a pele começa a ficar extremamente seca, de repente ela fica vermelha e, finalmente, você vai começar a desenvolver um frost nip ou um frostbite. E como você faz para ficar se protegendo do frio? Fire! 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 Dracarys! Obviamente, você tem que se vestir direito, certo? Já é um ótimo começo. Tem que se vestir com camadas que ajudam pra cacete. Camadas! Entendeu? Procure roupas que são adequadas à temperatura. Não adianta comprar uma roupa bonitinha se ela não aguenta a temperatura pro lugar pra onde você vai. Então, se você vai ficar do lado de fora durante muito tempo, sua roupinha só aguenta menos 10 e tá fazendo menos 30. Finalmente, não fique molhado. Ficar molhado é a pior coisa que você pode fazer quando tá frio. Gente que sua no pé tem que evitar desgraçadamente coisas de algodão. A melhor coisa que você pode usar para tentar manter a temperatura do seu pé são meias de lã. Ah, mas eu sou alérgico à lã. Procure lãs artificiais. Tem um monte de tipo de lã por aí. Não é o tempo da sua avó. As coisas evoluíram realmente. E evoluíram bastante. Outras coisas que pode ajudar. Óculos, máscara facial, luvas que funcionem, protetor labial e, finalmente, fique se mexendo. Se você ficar no frio, parado, você vai virar um picolé rapidinho. Massageie seu tórax. Seus braços vão se aquecer sozinhos. Certifique-se que a sua casa é bem isolada. Janelas, portas, paredes, telhado. Faça uma verificação disso daí. A pior coisa que você pode fazer é ficar passando frio durante o inverno dentro da sua casa. E finalmente, vai deixar muita gente triste. Evite consumir álcool se você estiver do lado de fora. Yeah.
Infelizmente para você, meu querido, o álcool ajuda na vasocontrição, ou seja, você vai ficar com seus vasos sanguíneos contraídos ainda mais rápido. Então, sair para beber e ir lá para fora, depois eu não avisei.